Tererenilson. Um abraço. E o amigo me está a dizer por que da pré-candidatura. Solicitado por companheiros de partido e por companheiros de outros partidos, aceitamos o desafio e como pré-candidato apresentaremos o nosso nome à convenção para ser homologado e tornarmos-nos, após julho, que é a data da convenção, candidato ao governo do estado de Mato Grosso. Já tem alguma indicação do vice ou não? Vice são escolhidos por volta de julho.